cheguei aqui no Targa-Som com a minha L200 e vou descer do carro para fazer o meu orçamento. Desci, fechei o carro e não subi os vidros. E agora? Vou ter que voltar, colocar a chave na ignição e subir os vidros da minha L200. Vamos ter mais praticidade para o dia a dia? Vamos instalar um módulo para a subida automática dos vidros em apenas um toque no telecomando? Vou mostrar para vocês como que ficou esse carro. Serviço finalizado aqui no Targa-Som. Módulo para a subida automática dos vidros instalado na L200. Um toque no telecomando. E os vidros da L200 fecham. Segurança de não deixar mais os vidros abertos e praticidade para o dia a dia. Targa-Som, a qualidade que se ouve.